Thank you.
Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui no canal. Nesse vídeo, como vocês já viram, tô compartilhando com vocês a montagem do quartinho do Bielzinho. Olhem só o tamanão dessa barriga. Nesse exato momento que eu tô gravando esse vídeo, eu tô de 37 semanas, os móveis chegaram. Enfim, já tem alguns dias. Como vocês viram, eu fui gravando algumas coisas aí. O Gabriel começou a montagem, eu fui gravando algumas ceninhas. E agora, os móveis já estão montados, falta só a prateleira. E a gente tá organizando e colocando as coisas no lugar. Ainda tá uma bagunça aqui, mas eu decidi começar esse vlog aqui pra compartilhar com vocês um pouco desse momento. Os móveis chegaram quarta-feira. E aí, pouco a pouco, o Gabriel foi fazendo a montagem, quinta, sexta, ontem. E a gente começou a guardar algumas coisas já, tá uma bagunça por aqui. Mas eu decidi gravar pra mostrar pra vocês. Ó, tá realmente uma bagunça aqui, algumas coisas a gente ainda tá guardando. As roupinhas estavam aqui, a gente já guardou nas gavetas. Eu não quero ficar mostrando muito, dando muito spoiler dos móveis, porque eu quero fazer o vídeo de tour completo aqui no canal, mostrando tudo direitinho. Mas os móveis são da Lili B, são maravilhosos, nos surpreendeu bastante. Ai, gente, a poltrona é muito linda, mas depois eu mostro melhor. E aí, olhem só, a gente colocou as roupinhas aqui, mas eu comprei na internet algumas colmeias organizadoras pra ficar mais fácil. Porque aqui eu coloquei roupa pra recém-nascido, aqui tamanho P, né, 0 a 3 meses, 1 a 3 meses. E aqui as roupinhas M, de 3 a 6 meses. E aqui as roupas maiores, né, a partir de 6 meses, que vai demorar um pouco mais pra usar. E alguns sapatinhos muito fofos. Gente, sério, eu não aguento isso. Só que aí, como essas gavetas, elas são bem altas, acaba que eu coloquei uma roupa em cima da outra, sabe? Pra caber mais coisa, pra aproveitar o espaço. E aí, com as colmeias organizadoras, eu acho que vai ficar melhor, porque eu consigo organizar tudo com mais facilidade. Não sei se eu consegui explicar, mas quando as colmeias chegarem, eu também posso gravar a organização pra vocês. Mas, agora, chega de falar. Eu até coloquei uma roupa meio de academia, tô de tênis, porque eu quero focar nessa organização aqui agora. Eu, Gabriel, a gente vai terminar de organizar por aqui. Meu escritório tá uma bagunça, porque lá tem algumas coisas que precisam vir pra cá. Outras coisas que a gente acabou dando um limpa também. Enfim, tô louca pra organizar tudo logo. Porque, né, gente? Mais do que reta final, né? Agora, realmente, a coisa precisa agilizar aqui. E ao mesmo tempo o corpo tá mais cansado, né? Vai chegando nessa fase. Então eu vou focar aqui na organização e vou compartilhando aí, vou gravando algumas ceninhas pra vocês. O legal desses vlogs é porque as coisas ficam registradas, né? Eu quis iniciar esse vlog justamente por isso. Primeiro eu pensei, não, vamos só organizar esse quarto logo, terminar tudo logo. Depois eu faço o tour por ele pronto. Mas ao mesmo tempo eu pensei, é tão legal gravar esses momentos porque depois fica tudo registrado, né? Acaba que é uma forma de registrar mesmo os momentos da minha vida, eternizar eles. Então, é isso. Bora lá. Oi, titias! Eu estou aqui, bem grandão já. 37 semanas. Aqui, ó, gente, eu tô de tênis e meus pés estão muito inchados. Meus pés e minhas pernas também. Acho que no vídeo dá até pra perceber, assim, meu tornozelo sumiu, virou tudo uma coisa só. E foi, tipo assim, do nada, sabe? De umas semanas pra cá, começou a inchar bastante. E aí, como eu vou organizar aqui as coisas, o tênis fica mais confortável, sabe? Eu acho mais confortável ficar de tênis do que ficar descalça. Então, eu coloquei um tênis, deixei ele muito frouxo. O cadarço tá super frouxo. Coloquei uma leg. E é isso, partiu! Seguimos aqui na organização. Gente, essa gaveta aqui, que tá vazia, ela vai ficar pra guardar a fralda. Só que como a gente ainda não comprou as fraldas, eu vou colocar aqui, por enquanto, essa almofada de banho. Porque aí, né, quando o bebê nascer, que a gente for começar a dar os banhozinhos mesmo, a gente leva essa almofada de banho, se for usar, pra ficar junto da banheira. E vou colocar esse pacote aqui,
que é de umas roupinhas de bebê, que eu tenho que fazer uma publicidade depois. Eu já vou deixar aqui, porque depois eu vou abrir, gravar o que eu preciso gravar e guardar, né? Lavar e guardar. Também, por enquanto, vou deixar aqui a minha bolsa maternidade. Gente, ela é linda demais. Chegou já tem aí umas semanas. É dessa marca Doralis. Muito bonita. Se vocês quiserem, depois eu posso fazer um vídeo mostrando mais. Ela tem várias repartições. Eu queria uma bolsa que tivesse cara de bolsa mesmo, sabe? Que não fosse infantil e tal. Que ficasse legal pra usar mesmo. E eu encontrei essa daqui. Ela é específica de maternidade. Então ela tem várias repartições que ajudam. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo falando mais sobre ela. E falando também como que eu vou guardar as minhas coisas aqui, né? O que eu vou colocar aqui, o que eu vou levar pro hospital, enfim. Gente, após um dia de muita organização, tô aqui, ó, na poltrona. Cansei. Cansamos. Organizamos praticamente tudo. Tiramos as bagunças que estavam ali, ó, no escritório. E os pezinhos estão inchados. Com a meia não dá nem pra ver. Quer dizer, parece que dá sim. Né, bebezinho? Bielzinho? O seu quartinho está quase pronto. Falta só comprar fraldas. Né? Tá até engraçado essa cena. Tá os dois desmaiados aqui, gente. Ó, meu pezinho de bisnaguinha. Gente, muita coisa da organização acabou que eu nem filmei, mas basicamente, o que que a gente foi fazendo, né? Foi pegando todas as coisas que estavam ali no escritório, caixas, vários itens aleatórios do enxoval. Inclusive, tem vídeos aqui no canal em que eu mostro já algumas coisas do enxoval, mantas, kit berço, algumas coisas nesse estilo. Vou deixar tudo aí pra vocês nos cards. E aí, que a gente foi tirando, organizando tudo das caixas, uma coisa que eu fiz e que eu também não filmei, mas que deu, assim, bastante trabalho ali, que tomou um tempo aqui da tarde, foi dar uma organizada nos armários do nosso quarto. Lembram que eu dei um limpa no meu guarda-roupa várias vezes, né, durante a gravidez, pra tirar roupas que não estavam me servindo mais, mas que eu pretendia usar depois? Pois é, aí acabou que foi acumulando bastante coisa, né, bastante coisa já não tava mais servindo, e aí eu ia colocando em sacos e ia guardando nos nossos armários aqui em cima. E aí que eu falei, gente, eu preciso dar uma olhada nesses sacos de roupa, porque eu tenho certeza que tem coisa que eu já não vou querer usar mais, assim, que eu já vou querer passar pra frente. Aí foi isso que a gente fez aqui também. Eu fui vendo roupa por roupa, fui tirando muita, muita coisa. Tirei mais da metade, então acabou que daquilo que eu guardei, que eu não sabia se eu ia querer usar, voltar a usar depois ou não, eu já sei que eu não vou usar um monte de coisa e já tirei pra passar pra frente, pra doar. E aí a gente ficou um tempão fazendo isso, acabou que eu nem filmei pra vocês. Mas aí foi bom porque liberou muito espaço ali nos armários pra gente colocar, por exemplo, tem um kit berço aqui nesse momento, no berço, que depois eu vou mostrar melhor pra vocês no vídeo de tour pelo quarto, né? Mas aí, quando a gente não estiver usando ele e for pegar o outro, aí a gente guarda lá no armário, entendeu? Pra ter esse espaço mesmo pra guardar esses itens do berço, né? Coisas que são maiores, que ocupam mais espaço. Então a gente ficou um tempão ali organizando essas coisas lá no nosso quarto, no armário. Outra coisa também foi ver algumas coisas que ainda precisavam lavar. Então as roupinhas já estão todas limpas, mas tinha toalhinha mesmo de banho, fralda, coisas assim, algumas que ainda não estavam lavadas. Daí a gente já tirou, já colocou tudo lá na lavanderia. E aí, o que falta agora é... Aqui, ó, nessa parede do papel de parede, tem uma prateleira, que é isso daqui, ó. Pezão do Gabriel. É essa prateleira aqui, ó. Aí ela vai aqui. E aí, se der certo, talvez amanhã o Gabriel vai instalar. Então vamos ver. Ah, e faltam os quadrinhos também, gente. Os quadrinhos ficaram lindos, lindos, lindos. A Lili Bic fez também. A gente escolheu a arte e eles imprimiram e molduraram. Ficaram lindos. São três quadrinhos. Um vai aqui, ó, bem aqui, perto da poltrona. Outro vai perto do berço. E o outro vai aqui. Então depois vocês vão ver melhor no vídeo de tour também, que eu quero mostrar tudo pra vocês. E aí, esse vlog da organização vai ficando por aqui. Não vejo a hora de ver tudo pronto, mas agora realmente faltam só esses detalhes, que eu acho que amanhã a gente já consegue agilizar tudo, exceto as coisas que precisam lavar, né? Mas é isso! Se vocês gostaram de acompanhar um pouquinho aí dessa organização, cliquem aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos vídeos. E é isso, um beijo! Fiquem com Deus. Cansei, gente. E é isso. Tchau.